por favor. Você sabe quem é que atende aqui? É Preta, amigo. Cara, cara. Preta! Preta, o freguês! Preta! Dança muito bem. Vai querer o quê, pequeno? Cavalinha? Arranha-gato. Por é o mau hálito. Qual é o seu problema? Não é queda de cabelo. Dor de cabeça? Pressão alta? Tristeza? Insônia? Prisão de ventre? Ah, é piolho! Descobri se tá com piolho. Me rama. É bom pros nervos. Tem coisa melhor, ó. Essa aqui. Erva de São Justino. Essa é massa. Essa eu não conheço. Pelo menos não com esse nome. É esse o teu problema? Você tá com o sistema nervoso? Olha, também não é pra menos. Hoje em dia tá todo mundo assim. Também, a gente tendo que levantar da cama todo dia, né? Pegar condução, trabalhar, comer, se divertir, ficar sempre de bom humor, tem que ver televisão. Tem que dormir e tem que falar no telefone, né? Já notou quanto falar no telefone toma tempo, pequeno? Ainda mais agora que inventaram esse negócio de celular, tem condição. Resultado, o sistema fica logo nervoso. Olha, você me desculpa, viu, se tô falando um pouco demais, mas é que... essa faladeira assim mesmo. Eu tava adorando ouvir você falar. Você ainda não disse o que vai querer. Não tô procurando nada em especial. Na verdade, eu estudo sobre elas. Você é cientista? Peraí, eu sou botânico. Eu tô fazendo uma pesquisa sobre ervas medicinais na cultura popular. Tá vendo que você entende a beça sobre o assunto? Queria bater um papinho contigo. Mas rapidinho, só preciso de umas duas horinhas. Mamãe, eu ficava o dia todo conversando contigo, pequeno.